Havia uma insatisfação geral com o software fiscal devido a retrabalhos manuais. Havia baixa integração entre os softwares, né, fazendo com que houvesse uma rastreabilidade muito difícil. E havia uma impossibilidade de se fazer melhorias e se fazer correção de incidentes, né? Portanto, o software fiscal anterior ele não atendia as necessidades do grupo, de crescimento do Grupo Boticário. A implantação do Guepardo no Grupo Boticário trouxe diversos ganhos, tais como a abrangência da solução, a eliminação de trabalhos manuais, a qualidade do produto, o suporte e a manutenção. Isso garante um nível de atendimento superior e o Guepardo é uma solução fiscal certificada pela própria SAP. A escolha do Guepardo como solução fiscal para o Grupo Boticário foi o resultado de um processo de seleção bem detalhado com a participação de vários fornecedores. A solução da FH apresentou um excelente grau de cobertura para o escopo que tínhamos e houve um compromisso em ampliar as funcionalidades para atender todos os requisitos do Grupo Boticário como parte do produto e não como uma solução personalizada. O projeto Guepardo ele foi extremamente complexo. Nós convivemos com mudanças de legislação, aplicação de HPCs e startups de novas empresas do grupo. Mas nós contamos com a expertise e parceria da área de negócio e o suporte e a qualidade e a eficiência da FH e, além disso, nós tivemos o comprometimento de toda a TI para a concretização desse projeto. Muito importante também foi o suporte que a área de gestão, os gestores do Grupo Boticário deram para esse projeto. Hoje nós temos certeza que nós temos o melhor software fiscal para ambientes SAP. Muitas das obrigações que eram geradas manualmente hoje são geradas automaticamente pelo Guepardo. O fato da solução ter sido desenvolvida utilizando-se ferramentas da SAP e totalmente integrado foi um diferencial significativo, bem como a qualidade dos serviços prestados pela FH e mais de 8 anos de relacionamento com a execução de importantes projetos nas mais diversas áreas do negócio. A minha visão de futuro é que o Guepardo possa atender todas as necessidades fiscais do Grupo Boticário e continuar evoluindo no nosso crescimento. Vale ressaltar que o Guepardo é um produto desenvolvido totalmente em plataforma SAP, o que garante uma ótima integração e aproveitamento da infraestrutura.